Finalmente, galera, saiu o primeiro trailer oficial de Demon Slayer, a terceira temporada, com o arco aí da Vila dos Ferreiros. É isso mesmo, eu já havia falado aqui no canal que esse ano ainda eles trariam aí esse trailer oficial, mas eles trouxeram antecipadamente. Eu aí presumi que eles trouxeriam, que eles trazeriam, na verdade, no segundo semestre desse ano, mas eles trouxeram aí, galera, no primeiro semestre de 2022. Então, meus rumores aí, que eu vim buscando aí em outros vídeos que eu vim falando também relacionado à terceira temporada de... A terceira temporada viria nesse segundo semestre, no máximo aí mês de dezembro. Mas como eles... Galera, eu acredito que eles podem estar trazendo mês de outubro, é isso mesmo. Podemos estar assistindo a terceira temporada de Demon Slayer no mês de outubro. Como eu busquei as informações relacionadas a isso, no caso era bem provável deles fazendo a terceira temporada no segundo semestre desse ano. Então vamos continuar, galera, nessa tese, que aí podemos a terceira temporada ainda em no segundo semestre. Para vocês aí na descrição o link direto do trailer legendado em português, para vocês entenderem melhor. No caso, eles mostram da segunda temporada e pouquinho da terceira temporada. Eles mostraram aí no Tanjiro fazendo o treinamento da Vila dos Ferreiros, mostraram muito Tsurikanoji, aí no caso Shirotoki. Eles fizeram, digamos, uma base nessa terceira temporada. Quem serão aí protagonistas? Faltou aí Gen Nasugawa, aí que é o caçador com habilidade especial, e Nezuko Kamado. Como eu havia falado, Zenitsu e também aí Inosuke não irão aparecer. Acredito, galera, que ainda aí no mês de julho estar trazendo aí outro trailer. Trailer mais voltado aí à terceira temporada de Demon Slayer. E vocês me perguntam, de repente assim do nada, galera, era pra dizer assim pra gente, ainda terá Demon Slayer a terceira aí da Vila dos Ferreiros. Pra vocês, em prazo aí de dois. Terminamos aí a segunda temporada em fevereiro. Em abril tivemos aí oficial da temporada de Demon Slayer. Então assim, galera, só para reforçar vocês, todos vocês, vamos frisar que ainda podemos assistir esse ano a terceira temporada. E fique ligado aqui no canal, toda novidade da temporada de Demon Slayer eu vou estar trazendo referente à terceira temporada de Demon Slayer Kimetsu no Yaiba, arco da Vila dos Ferreiros. Claro, galera, vocês deixam aí qual foi o primeiro trailer oficial de Demon Slayer Ferreiros. E antes de encerrar, um salve para as pessoas comentarem aí no meu último vídeo. Para o Tomioka, para o Zenitsu, para o The Bots, para o Dre, para o Henrique F, para o Nerd, para o Fábio Castro, para o Carlos Daniel, para o Cleiton Lima, para o Kawan Game 0900, para o Renguko 44, para o Leone Paz AMVs. Um salve e um abraço. Galera, se vocês não querem perder mais nenhuma novidade, Slayer Kimetsu no Yaiba, é só se inscrever no canal. O sininho, galera, para não estar perdendo mais. Beleza? Então, galera, no mais, é isso. Eu espero que todos vocês aí tenham gostado. Como todos vocês já sabem, galera, um abraço.